Vanusa? Oi. Olha, tô levando porque eu quero manter minha voz boa. Quem sabe me chamam pra cantar o hino nacional na Copa das Confederações da FIFA. Posso te falar uma coisa? Claro. Pagar com Visa é muito melhor. Às vezes é bom ter um amigo pra avisar. A Copa das Confederações da FIFA está chegando e cliente Visa compra ingressos antecipados. Mais pessoas ao redor do mundo vão com Visa.